Eu acho que sair, viajar, conhecer, abriu minha cabeça para ser um cara progressista, um cara que luta todo dia para diminuir os preconceitos que a gente traz da infância, né, que a gente traz da família. Então, eu acho que conhecer outras culturas, estar aberto a conhecer outras pessoas de diferentes, né, lugares, enfim, isso só vai te tornar uma pessoa melhor. Está começando mais um episódio do Fala Colega, o podcast do Criativo Brasileiro. Agora nós estamos no vídeo também, então se você está ouvindo isso aqui no podcast no Spotify, você ou em outro lugar, Apple Podcast, Google Podcast, enfim, você também pode ver isso no YouTube, porque toda quarta temporada agora a gente está no YouTube também. Então se você está vendo isso no YouTube, deixa um joinha aqui embaixo, tal. Se você está vendo isso em algum tocador, cara, deixa alguma coisa para contribuir digitalmente com a gente. Hoje eu tenho aqui o Renan Visotto, cara, um designer velho, foda demais, é um cara que eu tava há muito tempo para trazer aqui. Ele é ídolo de muita gente, ele que não sabe, eu vou contar depois isso, mas uma galera veio me falar aqui: porra, meu, tu vai chamar o Renan e tal, muito massa. Comecei vendo ele trabalhar e as coisas dele, então, cara, é uma honra, né, tê-lo aqui. Eu queria só, antes de nós iniciarmos o papo, quero mandar aquele beijo, aquele abraço pra galera lá da Mocaperia, que ajuda a gente aqui também, né, manter de pé o podcast. A Mocaperia, se você não conhece, ela é um repositório de mocaps out of home. O que é out of home? Outdoor, placas, mídia externa de modo geral. Qual é o diferencial da Mocaperia? Cara, eles têm mocaps nacionais. Todos os mocaps que vocês vão ver lá é do Rio de Janeiro, é de São Paulo, é de Brasília. Então isso agrega um valor muito foda no teu projeto, porque você está ambientando ele num cenário nacional, diferente do que se você estivesse usando aí lá de Londres, de não sei aonde, tá? Então vai lá na Mocaperia se você não conhece ainda. E se você já conhece, Léo15, usa esse cupom que você ganha uma 15% de desconto. E se eu não me engano, a galera tá com promoção lá também e adiciona mais essa porcentagem aí no carrinho. A mesmo que não tivesse nenhum desconto, já é super em conta, super barato para poder comprar. Esse era o recado que eu queria dar. Renan, querido, seja muito bem-vindo aos estúdios na nuvem do Fala Colega. É uma honra, cara, inenarrável tê-lo aqui. Inenarrável não, é narrável, porque nós podemos fazer isso, então eu posso dizer para ti, cara, obrigado mesmo. Não vou me estender muito, porque eu quero ouvir a tua história. De criança, irmão, que nem eu falei para ti, assim, cara, eu gosto das histórias de criança. E, inclusive, nós estamos gravando isso assim na. Ontem foi dia. Hoje é dia 13 de outubro de 2023. E ontem foi dia 12, né? Então, dia das crianças. Não sei porque eu falei isso, mas enfim, tem a ver com as histórias de criança. Gente, Renan, obrigado. Tamo junto e o microfone tá contigo aí. Ô, Léo, obrigado você. É muito engraçado aqui pensar nas coisas que eu vou falar. E eu ouço as pessoas falando isso, né? Primeiro as pessoas começam agradecendo por estar aqui, porque é do caralho estar aqui. E, enfim, já acompanho teu podcast há muito tempo. Acho que eu já zerei todos os episódios. E é muito legal dividir esse palco aqui com gente que eu admiro muito, assim, né? Pô, Fred, que é meu chefe, colega, Renan Benvenuti, que foi um cara que também muito importante na minha carreira. Enfim, pô, prazer estar aqui e vamos conversar. Tô até Vamos pra tomando meu cima. mate aqui. Toma teu mate. Cara, tu é de onde, cara? Eu sou do interior de Santa Catarina. Você Ah, mora em pô, achei Balneário, que tu era do né? Rio Grande do Sul, tá tomando um chimarrão aí, a galera Pois do é, chimarrão. cara. Mas então, ali, eu sou de Concórdia. Não sei se conhece Concórdia. Não conheço, assim, de ir, né? Mas conheço sim o local, né? É uma cidade. Ah, pro tamanho do Oeste, assim, é uma cidade média, né? É um pouquinho menor que Chapecó. Mas, enfim, Concórdia. Nasci em Concórdia. Em Concórdia tem. Ali eu acho que a maioria das pessoas que chegaram ali vieram do Rio Grande do Sul. Então, minha família inteira, basicamente, são gaúchos, né? Então a cultura gaúcha está muito impregnada ali em Concórdia. Inclusive, a cidade é dividida entre Grêmio, né? Então, por isso você já consegue ter uma dimensão do que é Concórdia. Enfim, eu nasci ali, mas, cara. Eu morei pelo Brasil todo, assim, meu pai sempre trabalhou com caminhão e trabalhar no meio de transporte, sabe como é, né? Onde está dando certo, onde tem né, a matéria-prima para transportar, o produto para transportar, meu pai acabava levando a gente, assim. Então eu morei em Minas, morei em Uberlândia, morei no Mato Grosso, morei em Cuiabá, Rondonópolis, Uberlândia, Belo Horizonte, enfim, morei por todos os lugares sem imaginar esse Brasil e passei por todos esses lugares do Brasil. E
Enfim, assim, eu acho que. Vamos voltar lá do início, né? Quando eu era criança, cara, ali em Concórdia, eu gostava muito. Já ouvi isso também no podcast, gostava muito de desenhar, né? Adorava desenhar, enfim. É que na verdade acho que todas as crianças gostam, cara, tá ligado? É, Eu comecei a chegar então. essa. Só A tem gente. umas que. É, tem umas que vão, que seguem, tem outras que não. É isso, assim. E é interessante, assim, porque em determinado momento da minha vida, cara, eu sabe daquela. Quando você está gostando muito de anime, você está desenhando, né, esse estilo japonês, enfim. E do nada eu comecei a desenhar carro. Pegava as revistas quatro rodas e desenhava carro. Adorava desenhar carro. E aí fiquei nesse universo, assim, perguntando para minha mãe, e para o meu pai o que que eu poderia estudar quando eu crescesse nesse universo, né, de desenhar carro ou só qualquer tipo de desenho, enfim. E passava naquela época. Design gráfico ainda não era algo popular, que os pais sabiam que existia, né? E aí, pô, minha mãe falava, ah, não sei, desenho técnico, não sei, alguma coisa assim. E aí fui crescendo, até chegar um momento que, por um acaso do destino, assim, comecei a trabalhar muito cedo, comecei a trabalhar com 16 anos. E um amigo do meu pai tinha uma gráfica lá no Mato Grosso. E ele tava precisando de gente para trabalhar, e meu pai falou, ah, vou te indicar meu piá, falou assim, meu piá. Meu guri. É, meu guri. E aí, pô, o cara me chamou lá, esse amigo do meu pai, pra fazer uma entrevista. E ele falou assim: sabe mexer com CorelDRAW, Photoshop, essas coisas? E eu, ao invés de dizer não, né? Imagina. Falei: sei, sei sim, sei mexer tudo. Aí o cara falou: então beleza, então começa aí semana que vem, daqui uma semana. Cara, eu saí desesperado, assim, falei: como é que eu vou aprender CorelDRAW e Photoshop em uma semana? Aí fui atrás de uma dessas, eu não sei se até se hoje tem ainda, mas tinha essas escolas de informática, sabe? Sim, era Excel, Word, PowerPoint, tinha essas Exato. pacote Office, né? Windows 98. Eu cheguei numa escola dessas e pedi para falar com o cara que mandava na escola, assim, para eu pedir uma ajuda. Eu falei, cara, eu preciso aprender Corel e Photoshop. O cara falou, não tenho esses cursos, mas eu posso te ensinar, eu sei. E aí uma semana o cara me deu um intensivão, assim, comecei a trabalhar na gráfica, fui aprendendo com a galera, fui aprendendo tudo, e nunca mais saí desse universo, cara. Aí, trabalhando na gráfica, assim, um ano, mais ou menos, estava lá com 17 anos, estudava, fazia o ensino médio, ainda estava no final do ensino médio, estava no terceiro ano. Aí conheci um atendimento de uma agência de publicidade, lá do Mato Grosso. E aí ela falou, você conhece alguém que trabalha com direção de arte e tal? Eu Jô, estou falei, eu. Joguei. aqui, estou aqui. Joguei. Joguei. E aí foi nessa também, assim, ela falou, então vem trabalhar com a gente, comecei a trabalhar lá numa agência de publicidade no Mato Grosso, e Gonçalves Cordeiro, o nome da agência, não sei se essa agência existe ainda, faz Gonçalves Cordeiro parece nome de escritório de advocacia, né? exatamente, eram sócios, eu acho, botavam o nome antigamente, tipo, né, a galera fazia muito isso, e daí eu nunca mais saí, aí trabalhando na publicidade, aí comecei a estudar design gráfico, aí me formei em design gráfico, e nunca mais saí dessa área. E até 2013, cara, eu tava trabalhando em agência em Floripa, já tinha voltado pro sul, já tinha, enfim, casei muito cedo, fui morar com a minha mulher quando a gente tinha 19 anos, enfim. E aí me formei em design gráfico e ainda tava em agência de publicidade em Floripa, tava trabalhando na agência Mob. Aí depois da agência Mob eu fui para Propag, não sei se a Propag existe Acho ainda. que existe, acho. Mas ela é famosa, né? Até. Era uma agência grande, assim, né? Antigamente, acho que era uma das maiores do Sul em termos de números, né? Enfim, e aí depois disso eu comecei a gostar muito, comecei a olhar muita coisa, assim, de estúdio de design e tal, e tava naquela canseira já de publicidade, não sei, publicidade é uma coisa que eu tinha sempre a impressão que você ficava velho muito cedo, sabe? Eu via a galera com 30 anos falando do fim da carreira, assim, era uma coisa absurda. E eu com 20 eu pensava, pô, daqui 10 anos eu tenho que me aposentar desse negócio? E Não, e o lógico, design, a galera tá sempre mal-humorada, a galera tá sempre puta, tá sempre assim reclamando, tá ligado? Porque é um trampo muito infeliz, né, cara? Infeliz no sentido assim, o modelo é muito infeliz, tu tem que virar à noite, madrugada, e a ideia é muito. Eu gosto de publicidade, inclusive hoje eu curso publicidade e trabalhei várias vezes em agência, e uma coisa que é legal na agência é que ela te possibilita entender que é possível
ser feito coisas rápidas. É, isso é legal, assim, né? Tu, tipo, cara, tu tem 2, 3 dias pra botar uma ideia de pé. E tu faz acontecer 2, 3 dias, assim. E é diferente do design, que tem uma... É diferente, são coisas diferentes, mas é legal tu ter um pouquinho desse DNA de opa, peraí, eu sei que dá pra fazer. Então, quando tu te aperta, às vezes, nos projetos, tu sabe que dá pra fazer de alguma forma, né? Não é a melhor maneira, o melhor método, mas é possível. Publicidade te dá esse como é que tu fala no futebol, que é ritmo de jogo, né? Te dá um ritmo de jogo diferente, assim. Não, total, concordo total com isso. Assim, eu acho que hoje um pouco do... Pô, o que eu trago hoje para esse universo design gráfico vem muito da publicidade ainda. A forma de conceituar, de apresentar, ela é um pouco mais... Eu diria que ela tem mais encanto do que... Mais vendedora. Né? A gente precisa explicar demais o design para o nosso cliente. Né? E a publicidade não, ela é uma historinha, enfim. Então, nesse sentido, pô, sou grato demais, assim, por todos os lugares que eu passei. Eu tive o prazer de conhecer muita gente boa, assim, né? Eu atraio muito a minha carreira a galera que eu conheci. Então, não sou ninguém se não fosse essa galera. E aí, em 2013, cara, bateu uma vontade de sair viajar, assim, de sair de Floripa e tal. E aí comecei a mandar, tava bem no comecinho, assim, do Behance, quando eu comecei no Behance, no caso. E aí comecei a montar portfólio no Behance e comecei a ver que aquilo dava resultado, cara. A galera começava a pedir trabalho, começava a pedir freela e tal. E aí, pô, lá no início da carreira, assim, 3, 4 anos trabalhando, tava fazendo freela pra China, Índia, Europa, Estados Unidos. E eu falei, cara, que coisa louca, assim. E tudo com trabalho fantasma, tá? Porque na publicidade a gente aprende isso, né? A gente aprende desde cedo que fantasma, cara, é essencial. É o padrão, faz parte do jogo. Exato. Não, mas, mano, e aí que eu vou te falar uma paradinha do trabalho fantasma ou do trabalho fictício, que é a mesma coisa. Uhum. Eu acho o seguinte, ó. Principalmente no design gráfico, tu não precisa provar que aquele negócio existe de verdade, porque tu não tá ali provando que a tua solução ela vai fazer o negócio crescer, o negócio vender. Isso é uma consequência posterior, obviamente, do trabalho. Mas se tu quer só um portfólio visual, que tu sabe resolver um problema visual, cara, não faz diferença se ele é fictício ou se ele não é, né? Tipo, assim, vocês entenderam, né? Não é que não faz. Claro que faz diferença se tu for... Tem várias limitações quando tu trabalha com um trabalho real e tal. Mas no início, cara, se tu não tem um portfólio... Ou até nem no início. Às vezes tu é já sênior, mas tu não tem um portfólio que tu quer trabalhar, por exemplo. Mano, tô a fim de trabalhar com cosmético agora. E tu não tem nenhum projeto de cosmético. Véi, pega um projeto fictício de cosmético. Faz uma fuder, faz com embalagem, faz tudo. E depois, quando entrar um valendo, tu troca, enfim. Porque eu acho que o exercício do designer gráfico, ele é o exercício de tangibilizar a ideia visualmente. E isso aí tu consegue, sendo né? Tu não precisa provar que aquele negócio existe de verdade, né? É bem isso, exatamente. E, enfim, cara, vendo isso acontecer, assim, eu vi uma oportunidade de sair do Brasil e trabalhar fora. E aí comecei a mandar portfólio para tudo que é canto. E isso em 2013 ainda era... Não eram, as mídias sociais ainda não eram tão fortes como são hoje, né? Então era um universo um pouco estranho, assim, você chegar... Hoje, pô, tô trabalhando há 4 anos com gente que eu nunca vi na minha vida. E quando você encontra, você parece que você conhece ela de sempre, assim. Naquela época não tinha isso, né? Era tudo muito distante ainda, apesar de já ter mídias sociais. E aí, mandei o portfólio para uma agência de Portugal, uma agência de design, estúdio de design. E deu certo, assim. Deu um match com essa agência, com o estilo dos caras e tal. Eles são do norte, lá de Braga, perto do Porto. Mas eles são um estúdio muito grande. Eles tiveram alguns clientes gigantes, assim, foram comprados por uma empresa de tecnologia americana. E, pô, chegou a ter, cara, acho que quase 70, 80 pessoas dentro desse estúdio, assim, era muito gigante. E aí fui pra lá, assim, saí da Propag, fui pra lá, fiquei 1 ano lá. E longe da minha mulher ficou em Floripa. A maior parte das minhas viagens, assim, minha mulher sempre ficou em Floripa por conta do trabalho dela também, sempre trabalhou em banco, e trabalhar em banco fora do Brasil é quase impossível, né? E aí fiquei lá 1 ano trabalhando, porra, aprendi com gente muito boa também, e ali eu comecei a sentir, assim, a grande diferença, a grande diferença do designer europeu e do designer brasileiro, assim. O designer europeu super pragmático, o cara que tem teoria pra caramba, o cara que estuda nas melhores universidades do mundo, da área,
E ali eu comecei a sentir a diferença, mas aí eu comecei a entender onde é que estava a minha qualidade, assim, tinha uma qualidade estética que eles buscavam e que nem todo mundo chegava lá. Então eu comecei a unir sabe, essa minha qualidade estética, que sempre falaram que eu tinha, e começar a aprender um pouco com essa galera, um pouco da teoria, né, o design europeu, enfim, e especial o design português, assim, que eu gosto muito também, acho um design que tem muita qualidade, porque bebe um pouco numa fonte, assim, de muita cultura, né? Portugal, por ser um país pequeno, eu acho que ainda tem uma cultura, uma tradição muito preservada, e isso reflete no design. E, enfim, aí, pô, minha mulher não queria morar fora e tal. Falei, cara, tá bom, vou voltar. Voltei pro Brasil, voltei lá pro Floripa. A gente sempre tava com nosso apartamento ali em Floripa, esperando, enfim. E aí voltei pra Propag, como já conhecia todo mundo. Falei, ó, tô voltando. Não tava com saco pra procurar Quero emprego um de trampo novo. aí, vamos aí, me arranja. Libera minha mesa aí que segunda-feira eu tô colando aí. Exatamente, foi bem assim. Aí fiquei mais uns 5, 6 meses na Propag, enquanto eu comecei, cara, acho que tem espaço para design aqui em Floripa. E aí falei com dois amigos meus, assim, que são, pô, amigos até hoje. Um é o Caio, que tá morando no Canadá, trabalha, é redator lá no Scotiabank, no Canadá. E o Thiago Soares, que hoje ele é líder de design da Essentia, sabe? Essa empresa de equipamentos e, enfim. Enfim, falei com eles dois, falei, cara, vamos fazer um estúdio, a gente não precisa criar uma estrutura nem nada, mas vamos fazer uma marca pra gente, começar a pegar uns trabalhos, enfim. E começamos, cara, começamos com os trabalhos, fazendo trabalho para amigos, né? A gente sempre, pô, ali que a gente começou a entender que o design, cara, tem um lado de negócios, assim, super complexo, né? Eu acho que as pessoas que mais se dão bem no design, em termos de negócio, são os caras que têm amigo, né, que são donos de empresa. É, cara, é o capital social, velho. Mas isso não só design, publicidade, assim também, pra caralho. Tanto é as maiores agências do Brasil, todo mundo, se tu pegar os CEOs lá, CEOs não, né? Mas os fundadores, todo mundo é amigo do primo que estudou na escola, não sei o quê. Que, cara, todo mundo, velho. Dificilmente tu pega um cara que veio do nada porque é o relacionamento, velho. Isso é uma barreira super limitante. Foda mesmo, assim. É difícil. Não é impossível, mas é pouco provável, né, que tu vá. Mas enfim, tudo é. É uma Eu não realidade. gosto. É, eu não gosto de ser o pessimista, né? Porque às vezes fica parecendo que o cara é pessimista, mas eu vivi isso também e sei disso, assim, que é difícil atingir as grandes contas. Claro que hoje ainda tá cada vez mais. As distâncias estão um pouco menor, assim. Mas mesmo assim, para bater o martelo, fechar o contratão lá, é o tiozinho mais velho que conhece o cara, que se o meu sobrenome é melhor, né? Enfim, é mais conhecido que amigo do pai dele, já era, velho. E é assim que acontece, né? Senão tu É vai ficar bem. sempre na periferia ali dos clientes menores e, enfim. Exatamente, é bem isso, assim, é algo que eu vi, pelo menos, né? Pode ser que em algum lugar seja um pouco diferente, mas É, eu também. passei foi assim, e enfim, cara, a gente tava fazendo trabalhos, a gente fixou o salário da galera, quanto cada um ia receber, eles não estavam confortáveis ainda, a gente não tinha uma grana para todo mundo sair da agência, então eu me ofereci, cara, falei, ó, vou ser o primeiro, saio fora, a gente vai tocando, e... Enfim, a gente começou a pegar trabalhos dos nossos amigos, começamos a fazer um caixa, enfim, eu tinha um salário fixo já basicamente igual do que eu ganhava na agência. Os dois ainda estavam na agência, tanto o Caio quanto o Thiago, eles acabaram mudando, depois foram para Competence. E enquanto eles estavam na Competence, né, me ajudando nos trabalhos, nos horários vagos, enfim, fim de semana. E aí chegou 2016, eu estava sentindo falta de alguma coisa no meu trabalho, assim, estava faltando alguma coisa. Apesar de sempre ter trabalhado com cargo de sênior até esse momento, eu nunca me via como sênior, assim, quando eu olhava para alguém sênior, eu falava, não, esse cara é sênior, eu não sou sênior. E aí eu comecei a procurar o que estava me faltando, assim. E aí eu percebi que talvez se eu decidisse dentro do design gráfico um caminho a seguir mais específico, um lugar para refinar um pouco mais meu trabalho, poderia ser uma saída. E foi quando eu decidi estudar tipografia em Barcelona. E tinha conhecido algumas pessoas que tinham feito esse curso em Barcelona. Ele é um mestrado, um master, né? Eles chamam profissional. Mas eu fiz a especialização, que é a mesma coisa que o mestrado, só que eu não faço a tese final. A tese final, ela é super teórica e o meu interesse era prático.
Então, eu fiz toda, né, todo o curso para prático e fiquei um tempo lá em Barcelona, na INA. E aí, depois, de novo, voltei para o Brasil, a galera estava lá me esperando. E aí, cara, ali começou, eu comecei, acho que, um outro nível do meu trabalho em termos de refinamento, assim, em termos, né, de aumentar a qualidade, até de contatos, enfim, tinha feito um monte de contatos com pessoas muito fodas de Barcelona e do mundo inteiro. Esse curso, ele é muito aberto, então, pô, fiz amigos do México, designers muito bons do México, que depois até encontrei de novo no México, quando me mudei para o México em um determinado momento. Italianos, tinha dois amigos italianos que eu conheci lá em Barcelona também, que são dois caras de tipografia incríveis, assim. O Piero, que está fazendo trabalhos hoje para Pangram, cara incrível. Tá... Nossa, Pangré é outro, né, patamar sinistro. Exato. Enfim, e aí, cara, numa dessas idas e vindas de Barcelona, acabei fazendo o curso em duas partes por questões de grana. Pô, o nível que eu precisava de grana, assim, em Barcelona, na época, para mim, que não tinha, tava trabalhando sozinho, era muito alto, assim, pô, eu precisava de muita grana. Aí falei, ah, vou fazer em duas partes, já que tem essa possibilidade de fazer esse master em duas partes, vou fazer em duas partes. Aí voltei para o Brasil, guardei mais uma grana e fui fazer a última parte no comecinho de 2018. Aí no comecinho de 2018 comecei a última parte desse master e fazendo freela pra caramba e tal. Aí me chama o Renan Benvenuti no e-mail. E aí ele fala, pô, tô com o teu portfólio aqui, e eu pensando, caramba, será que eu mandei portfólio sem querer pros caras? Não lembrava. E aí, cara, fui olhando o e-mail que ele me mandou, e eu tinha mandado portfólio em 2013, assim, tipo, 5 anos antes pra Tátil. E aí, do nada, pô, um portfólio que tava lá há 5 anos, já tinha dado update 10 vezes naquele portfólio, chamou a atenção do Renan. Tava ruim aquele portfólio já. Nossa! Ele chamou a atenção do Renan, e aí falei, Renan, pô, eu tô aqui em Barcelona, mas eu tô voltando em março. Se tu quiser, eu já volto direto para São Paulo e já começo aí com você direto. E foi o que aconteceu, assim, terminei ali em Barcelona o Master e já fui direto lá com o Renan na Tátil. E a mulher junto. Não, não, pior que não, minha mulher sempre em Floripa, cara. Sempre em E Floripa. ela sempre me deu um. Pô, ela é parte, assim, é um fator determinante da minha carreira, porque, porra, ela me ajudou muito, tanto psicologicamente quanto em questões de grana. Pô, muito foda, assim, ela é foda. Tenho que deixar isso bem claro. Não, não cheguei lá sozinho, assim. Não sei se cheguei em algum lugar ainda, mas se eu tô aqui hoje é por conta dela também. Enfim, e aí fiquei lá na Tátil um determinado prazo. E aí a gente tava morando em Floripa, né? E eu ia para São Paulo todo domingo à noite de avião e voltava na sexta-feira à noite ou no sábado de manhã. Tava ficando super cansativo. Em um determinado momento, assim, uns 6 meses depois que eu tava lá em São Paulo, fazendo esse bate-volta pra Floripa todo final de semana, minha mulher acabou ficando um pouco doente, e aí eu fiquei meio preocupado, e aí eu já não me sentia bem de ficar a semana inteira longe e tal, e aí falei com o Renan, ah, Renan, eu vou sair, cara, eu tô precisando dar um pouco de atenção pra minha mulher, não tô conseguindo me concentrar nos trabalhos, e a gente tava com um trabalho gigante, assim, eu tava fazendo bem no comecinho da Danone, quando a Danone entrou na Tátil, então foi o Os primeiros designers que começaram a tocar esse projeto de embalagens da Danone. E aí deixei tudo certinho, organizado. Um outro time pegou o projeto, eu saí, fiquei até aí de 2018 até 2019. Eu não lembro direito as datas, assim, mas eu sei que eu fiquei um ano fora da Tátil e voltei como freela. E aí eu voltei como freela um mês antes de eu e minha mulher decidirmos. Vim morar para Europa. E isso era bem no meio da pandemia, assim, já era 2020. E eu tinha voltado um pouco E a antes. tua mulher daí resolveu largar o banco, tipo assim, foda-se o banco. Então, eu acho que a pandemia mudou muito a cabeça de todo mundo, Todo assim. mundo, todo mundo reviu os valores, né? No sentido de vida, assim. Exato. Exato, assim. Pô, mas eu tô pulando um monte de partes, cara. Eu sou péssimo para contar a Não, história. volta aí, vai, volta então, porque é que eu vou perguntando, e daí tu vai de repente perdendo. Mas antes de ir para a Europa, então. Antes de vir para Europa e fazendo freela, né? Como freela, entrei no projeto de Coca-Cola, projeto global também bem legal. Era uma concorrência e, enfim, e aí fiquei assim, nunca mais saí. Mas antes disso, cara, em 2017
antes de terminar a segunda parte do Master, eu fui morar no México, trabalhar num estúdio muito maneiro lá, que se chama Sociedade Anônima, que tem um estilo de design, assim, não vou nem falar estilo, porque eu prefiro chamar de linguagem. Eles têm uma linguagem muito própria, eles têm uma pegada muito cultural, assim, bem mexicana. Sabe quando você fala, tá, isso aqui é design mexicano, e você conhece, né, E os não é o atributos linguagem. mexicano, cara, que Não, ele aquele não é. mexicano. Não, Não não é o é. mexicano Shutterstock, né? Não, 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 não é souvenir. Não Não é é o souvenir. estereótipo, né? O estereótipo do mexicano. Não. Nada de estereótipo, assim. É uma parada que alguns brasileiros sabem fazer isso com maestria também. Eu acho que o Dani Escudeiro, que passou aí Faz também, é um bem, faz bem. O Gabriel Ramos, tá ligado? O Gabi, que também, faz exatamente. também uma coisa coloridona, tem uma mão muito foda de cor, assim, né? E os mexicanos são muito bons de cor, né? Conseguem fazer, enfim. Eu acho que essa comparação assim do que é fazer um design brasileiro, um design mexicano, eu acho que para mim o Dani Escudeiro é uma referência no sentido de organicidade, de misturar um pouco de geometria, quase que, sabe, não vou comparar ele com Niemeyer, mas é quase o que Niemeyer fazia, né? Ele tinha esse orgânico, esse geométrico, que é muito brasileiro, né? Muito muito contemporâneo no Brasil. E no México, o Sociedade Anônima faz isso da mesma forma, assim, só que com a cultura mexicana. E aí fiquei ali um tempinho também, alguns meses só, porque era a intenção. A minha intenção em determinado momento era viajar e conhecer estúdios. E conhecer gente, ver como é que a galera trabalhava. Essa era a minha curiosidade. Eu nunca ia para fazer carreira e nunca fui com a intenção de ficar muito tempo. E aí fiquei alguns meses lá no México, na cidade do México, um lugar incrível também, passei mal pra caramba no começo, por conta da comida, não tava acostumado. Se revirou ao contrário, emagreceu um monte de quilo. Foi foda. Mas foi muito foda, assim, porque, cara, eu tenho uma sorte, de onde eu passo, eu conheço uma galera muito incrível. Eu peguei um Airbnb na cidade do México, e esse Airbnb, eu descobri quando eu cheguei lá, o cara morava no Airbnb. E esse cara é um diretor de cinema, roteirista incrível. O cara chama Diego Quemada Diez. Ele é espanhol, radicado no México, na Cidade do México. E ele fez uns filmes incríveis, assim, cara. Ele tem um filme que chama La Jaula de Oro, que conta a história de uns meninos que fazem a travessia de toda a América Central até os Estados Unidos, buscando o sonho americano. E, pô, foi incrível, assim, fiquei lá, no tempo que eu fiquei morando lá com ele, a gente trocava ideia toda noite sobre filme, sobre roteiro, e foi mais um aprendizado, um negócio incrível, tenho contato dele até hoje, a gente troca ideia até hoje, e enfim, ali também conheci muita gente boa no México, e aí voltei para o Brasil, e aí, depois disso, aí fui para Barcelona, aí conecto de novo a história. Aí voltando para Tátil, voltei para Tátil ali no começo de no final de 2019. E aí, cara, começou a pandemia. Eu tinha pego um freela na República Dominicana. E esse freela na República Dominicana era uma empresa finlandesa que tinha comprado uma fazenda de cacau. E aí eu falei, cara, eu nunca peguei um trampo de chocolate. Eu vou dar a vida nesse trampo. E aí falei pro cara, pro dono, ele é finlandês, ele tava na Finlândia na época, eu falei, cara, vamos encontrar lá na fazenda e tal, pra eu conhecer. Ele falou, bora. Aí ele foi da Finlândia pra República Dominicana, eu fui do Brasil pra lá, conheci a fazenda, pô, a gente trocou, ele é meu cliente até hoje, assim, a gente continua fazendo Fechou, trabalho. tipo assim, se criou um elo, né? E Muito aí foda fazer isso. a questão dele, assim, era, pô, porque ele tava entre eu e um estúdio muito foda de Helsinki na Finlândia, que eu pago pau pros caras demais, assim. E eu falando, cara, o que que eu vou oferecer pra esse cara que esse estúdio não vai oferecer? Porque, porra, em termos de competitividade, cara, os caras são vizinhos do cara em Helsinki. E são foda pra caralho, porque lá o design é foda, né, velho? Pô, a gente tá falando de cultura nórdica, né? Quando a gente fala de Sim, os caras inventaram a parada e nós estamos aqui aprendendo a recém. Exatamente. E aí eu falei, cara, a única coisa que eu posso fazer é conseguir mostrar para ele que, cara, eu tô interessado e Tá eu vou. interessado, é isso aí, é isso aí. É, Eu vou tipo, competir. eu sou o parceiro de negócio dele, Exato, né? Me colocar do lado do cara e pra ele, e tipo assim, ele é o principal cliente que eu tenho, assim, exato. É, né? A parada que eu vou dar o sangue de verdade, tô contigo nessa. É é. Né? isso, velho. É isso aí, é muito foda.
E aí eu pensei, cara, eu acho que a única coisa que esse estúdio não vai oferecer para ele é ir para a República Dominicana, fazer uma visita, ficar lá uma semana e tal. Eu chutei, falei, cara, eu acho que esses caras não vão fazer isso. E foi exatamente foi ali o fator determinante pro cara me escolher. Ele falou, cara, só do fato de você ter me falado, vamos nos encontrar na República Dominicana e trocar uma ideia, e aí você conhece a fazenda, eu te escolhi por conta disso, assim, lógico, né? Não ia pegar também, não ia ser só isso, né? Eu acreditei que você conseguiria me entregar qualidade no trabalho também. E é muito louco, E um porque esse saco de cara. feijão. Daí tu tirou um saco de feijão e deu pra ele também. Que não tem lá. Porque feijão é foda, velho. Conseguir fora, meu. Bado, vai. Assim, ó, é impossível. Tá louco. E aí, cara, foi foda. E aconteceu uma parada que, cara, era dia. Eu cheguei lá dia 15, se eu não me, eu não lembro direito, mas era 15 de março, alguma coisa assim, e 3 dias depois começou a pandemia, cara. E eu tava lá, e eu peguei o último voo que ia sair da República Dominicana, quase fiquei preso na República Dominicana. O cara que tava no mesmo hotel, um americano, tava com Covid. O dono do hotel chegou para mim e falou: pô, acho melhor você ir embora, porque a polícia tá vindo aí, e a polícia vai trancar o hotel, e quem tiver aqui dentro não vai poder sair, porque teve contato com o cara. E eu fiquei desesperado, assim, falei: cara, eu não tenho um seguro médico para cobrir Não, coisas. tá fudido, se fudeu, Cara. ia ter. Não, tá louco. Ah, imagina, ia ter que ficar um tempão lá, sem saber Nossa. direito o que que tá É. rolando. E lá Não, é complicadíssimo, meu. Meu, República Dominicana é complicadíssimo, tá ligado? É um lugar que parece que não, mas é confuso pra caramba. As autoridades é foda, é tipo uma zona. É complicado. Eu já vi várias histórias de República Dominicana, assim, que não é um lugar barbado, não é um lugar facinho, assim, de. Não é Miami, que tu entra e sai, tá tudo bem, tá tudo certo. O próprio turismo, assim, ele é muito turismo de resort, né, cara? O cara vai pra lá e fica trancado, o cara não sai Trancado mais. lá dentro. E, enfim, cara, peguei o carro, tinha alugado, fui correndo pra cidade que eu tinha o voo, que era Santiago de los Caballeros, alguma coisa assim, pertinho ali, uns 80 quilômetros, mas cortando a República Dominicana, voando para pegar o último voo que tava saindo. Era um dia de eleições na República Dominicana, um monte de gente na rua, soldado, armado pra caralho. Foi bizarro aquele dia, assim, eu tava apavorado. E aí consegui pegar o último voo, cara, eu lembro até hoje, assim, entrei no voo todo mundo tossindo, cara. Todo mundo tossindo, todo mundo vindo dos Estados Unidos, sabe? A galera que tava voltando dos Estados Unidos, Todo veio mundo pesteado. todo mundo pesteado, cara. E aí, porra, aí nessa andança aí lá pra República Dominicana, fiz o trampo, trabalhei pra caramba no trabalho, me dediquei muito, assim, e tanto é que eu colhi os frutos depois. Esse trampo é do Saari, é o que eu tenho ali no portfólio até hoje. E foi, pô, foi TDC, foi, né, o Type Directors Club, foi escolha do jurado, a Marta Tá no teu Serra. portfólio? Tá. Vê se eu compartilho na tela aqui. E a Marta Serra era uma das juradas, e ela escolheu o Saari como escolha do jurado, assim, no Type Directors Club. Então foi meu primeiro prêmio foda, assim, que eu dou muito valor. Inclusive tava, pô, tava competindo com a Tátil, né, cara, com a empresa que eu trabalho, enfim. Então foi muito da hora. E aí, depois disso, nesse ano, conversando com a minha mulher, com a oportunidade de vir morar para Europa e tal, aí a pandemia cansando a gente lá em Floripa, né, dando esse. Todo mundo meio que entrando em depressão, né, cara, sempre trancado em casa e tal. E aí a gente decidiu, ah, o primeiro voo que a gente conseguir para sair do Brasil, vamos sair fora e vamos para algum lugar. E a gente tava falando de Bruxelas, assim, eu sempre gostei muito de Bruxelas, sempre falei para ela muito de Bruxelas. E aí a gente tava tudo certo para organizado para ir para Bruxelas. E eu comecei a conversar com um estúdio daqui da região onde eu moro hoje, sobre a possibilidade de fazer freela para esse estúdio. Assim, os caras tinham visto, acho que o Saari, se eu não me engano, foi até o Saari. Eles tinham visto esse trampo e falaram, pô, você faz freela e tal. Eu falei, cara, faço, tô trabalhando de freela mesmo nesse momento. E comecei a trabalhar com os caras. No primeiro projeto que eu entreguei, eu falei pro cara, ó, oh, tô de mudança, daqui 2 meses eu tô indo para Bruxelas. E aí a gente pode ter um contato mais, né, físico e tal, posso ir aí visitar vocês, enfim. O cara falou, por que você não vem trabalhar aqui então? Assim, falei, pô, Tu interessante, é o cara. caminhoneiro, cara, tu é o caminhoneiro do design, tá ligado?
Exatamente, é uma boa definição, cara. Cara, Então. o caminhoneiro, velho, porra, o Renan da Boleia. Lá o bicho, você não pode dar uma passagem de avião que o cara, meu, vou morar lá. Exato. Foda-se. Se me É der o muito pé, massa. estou fazendo, cara. E aí foi assim, tive que ter uma conversa com a minha mulher sobre a possibilidade de ir para essa cidade, porque é uma cidade muito pequena aqui nos Alpes. Se chama San Martino in Badia. É uma cidade de cultura alemã, né? Aqui essa região, a cultura alemã é muito predominante. E a cidade tem tipo 1.500 habitantes, assim, é uma cidade de esqui, sabe? A galera vai para lá para esquiar, enfim, só tem hotéis, enfim. E aí conversei com a minha mulher, ela falou: "Ah, pode ser uma boa, vamos tentar e tal". Eu falei: "Cara, beleza, vou tentar, vamos para lá". E aí no meio do caminho ali decidi, né, cancelar Bruxelas, vim para Itália. E aí quando a gente chegou aqui na Itália, tava tudo fechado, né? Ainda não podia ter turismo, enfim. E aí tanto é que eu só entrei por causa do contrato de trabalho. E nisso freelando para Tati, né? Ainda de freela para Tati, fazendo Tá projeto. pagando as contas, né, cara? Pagando É, as pagando as contas. contas, exatamente, exatamente. E aí cheguei aqui, comecei a trabalhar para clientes locais, hotéis, enfim, uma parada muito legal, assim. Eu gostei muito de trabalhar com esses clientes. Especialmente porque é uma cultura muito específica. Eu adoro essas culturas pequenas, esses lugares mais fechados, conhecer as pessoas e entender os estereótipos dessa galera, enfim. E eles são de uma cultura muito, muito, muito pequena aqui dentro da Itália. Eles têm um idioma próprio que se chama ladino. Enfim, é um idioma que hoje são, acho que, se eu não me engano, 30 mil. Posso estar falando uma besteira, mas parece que são 30 mil pessoas só que falam esse idioma. Ele é um idioma oficial na Itália, não é um dialeto. E ele é uma mistura de alemão com italiano, enfim. E latim também tem um pouco aí. Meio chapéu, bom dia. Bom É um dia idioma aprender. muito louco, assim, é muito difícil. Algumas coisas você pega que tem similaridade com o italiano, mas o que tem similaridade com alemão e latim é bizarro, não tem como. E aí a gente ficou ali, cara, e tudo fechado de novo, assim. O mesmo problema que a gente estava tendo em Floripa, a gente teve aqui. Pô, a gente não conseguia esquiar, a gente não conseguia ir fazer uma trilha, a gente não conseguia fazer nada. Você saía de casa, a polícia te parava, você tinha que dizer onde é que você estava indo. Pô, a gente vai na farmácia, a gente vai no mercado, e, cara, a gente era parado sempre, assim. Muito louco. E eles estavam levando muito a sério isso. E aí a gente começou a ficar meio cansado também, cara. A gente estava morando num hotel ali, era muito difícil de alugar. E aí comecei a falar com a minha mulher na possibilidade de se mudar. Aí o cara ficou chateado aqui do estúdio, né, e tal. Ele tava curtindo que eu tava indo todo dia ali fisicamente, enfim. E a gente tava fazendo muitos trabalhos legais, tinha melhorado muito a qualidade do estúdio dele. E aí, pô, eu falei pra ela: "Vamos pra uma cidade que eu gosto muito". E aí ela perguntou: "Mas por que você gosta dessa cidade?". Eu falei: "Por causa de um tipógrafo. E essa cidade é Parma", eu falei pra ela. E ela falou: "Mas quem é esse tipógrafo?". Não sei o quê. Aí tive que contar a história de Bodoni. Pô, tem um museu Aí tu Bodoniano. vendeu, daí tu fez a palestra pra ela, É, exato, é vendeu. só palestra tipográfica. Vendeu a ideia pra ela, tá ligado? E É. daí tá, pronto, agora nós vamos pra lá. Exato, aí consegui um apartamento lá em Parma, aí fomos morar em Parma. Aí ficamos em Parma, pô, comida super parecida com a comida que a gente tem em Santa Catarina no interior, assim, comida bem, sabe, anholine, polenta, pô, torta frita que minha nona fazia quando a gente era criança. Os próprios embutidos, assim, é uma cultura muito parecida com a nossa, apesar da maioria dos imigrantes terem ido para o Brasil do Vêneto. Tem uma proximidade muito legal, assim. E a gente tava se sentindo em casa lá em Parma. E, pô, toda semana no Museu Bodoniano, toda semana na Galeria Nacional de Parma, que é uma galeria incrível, tem Da Vinci lá dentro. É uma coisa, assim, É, é um meu, é parque que de diversões. Europa culturalmente não tem, né, velho? É Cara, foda, é foda. foram berço da história 5.000 antes de Cristo. Os caras estavam aí já fazendo coisa, entendeu? Então, é Exatamente. foda. E aí, cara, lá em Parma, de novo, a cidade começou a ficar pequena pra gente. E aí eu falei pra ela: "Pô, vamos viajar? Já que eu tô com tanta vontade de ficar indo pra outras cidades e tal, vamos largar aluguel, vamos esquecer que a gente tem conta pra pagar e vamos viajar". E aí ela topou, e aí a gente, pô, cancelamos o aluguel lá que a gente tinha alugado no apartamento depois de quase um ano, mais ou menos.
E aí começamos uma viagem pela Europa, cara. Eu, meu Shih Tzu, Teodoro e ela. E aí fomos para Budapeste, ficamos um E tempo em o Teodoro, há Budapeste. quanto tempo vocês estão com ele? Cara, desde o comecinho do nosso casamento, faz 12 anos. Ah, pode crer, o Teodoro, ele tá. Tá Ele sempre tá rodando, e tá sempre rodando. é Irado. porque Porra, eu Teodoro, aqui é a viajava. Lupita. Lupita é novinha ainda, tá com quatro, três anos. Muito bom. É, ele me faz companhia aí, principalmente agora que Porra, não é meu, tá louco, bicho é. dia Sem inteiro explicação. aqui. Aparece nas reuniões, aí o cliente quer Total, saber geral, as pessoas pedem, inclusive. Inclusive assim, pô, cadê não sei quem? Cadê a Lupita? Tá ligado? Pô, aqui, quando eu tô meio ruim de engajamento, eu chamo ela. Bah, ô, filha, vem cá, vamos fazer uns. Vamos me ajudar aqui um pouco a subir o engajamento. Tá roncando ali agora. Nas reuniões a galera fala: o que que é esse barulho? Eu falo: ah, é o cachorro roncando aqui. Incrível. E aí fomos para Budapeste, cara. Aí também conheci Budapeste, todo canto de Budapeste. Fizemos umas amizades muito legais lá em Budapeste. E aí, estando em Budapeste, a gente pegava, né, pegamos um Airbnb em Budapeste, fixo por 6 meses. E aí, estando em Budapeste, a gente todo final de semana a gente ia ou para Viena, ou para Praga, ou para outra cidade próxima. Assim. Então a gente sempre ficava fazendo bate-volta para os lugares mais próximos de Budapeste. E aí, passou 6 meses, a gente não estava conseguindo fazer a segunda dose da vacina lá em Budapeste. Eles estavam vacinando só residentes fixos e nacionais. E a gente não era residente, né? A gente estava só viajando. E aí a gente conseguiu fazer a segunda vacina, a segunda dose em Viena. E aí a gente ficou meio puto com Budapeste, assim, porque, porra, cara, se a gente tá ali e não pode fazer a vacina, o que que muda você vacinar a população se tem um monte de gente tá ali, né, e não vai poder fazer? Aí ficamos puto com Budapeste, governo, porra, um governo meio estranho, assim, de ultradireita. E a gente começou a achar que não era um lugar muito bom para ficar no longo prazo, apesar de ser uma cidade linda, de ter uma história foda. Esse momento político de Budapeste, assim, foi um fator determinante para a gente sair. Aí eu falei, cara, vamos para o outro lado, vamos para onde a gente estava pensando antes, e aí fomos para Bélgica, e decidimos por Antuérpia. Aí Antuérpia de novo, por que Antuérpia? Ah, porque Van Gogh estudou em Antuérpia, e vamos lá conhecer a cidade, uma cidade artística pra caramba, e tem. Pô, estúdios de design incríveis, tem muita arte, enfim, de novo. Aí ficamos lá, mais uns 3 meses em Antuérpia. Aí vamos conhecer outra região. Aí fomos para Lille, na França, no norte da França, uma cidade lindíssima também, uma cidade muito gostosa. Passamos o verão lá em Lille. Aí ficamos 5 meses lá em Lille. Depois decidimos: ah, beleza, agora vamos para Bruxelas, que era meu sonho morar em Bruxelas, sempre adorei Bruxelas. E aí fomos para Bruxelas. Aí ficamos mais 7 meses em Bruxelas. E aí tava ficando cansativo. A gente já não tava mais com E aquele isso clima. trabalhando com a Tati também. Isso trabalhando com a Tati, assim. E aí só tava com a A Tati, Tati, já, nesse momento. o Fred patrocinando a vida assim, Exato, mundial. exato, exato. Pô, foi muito foda, porque, pô, todo o trabalho que a gente tinha, eu ia em algum museu de arte moderna, pegava um trampo, dividia com a galera e falava: olha, se a gente unir isso daqui nesse trabalho, o que que vocês acham e tal? Então foi muito massa, assim, foi muito Sim. legal. E eu sempre gostei de montar apresentações de temas da minha viagem. Então, eu sempre, pô, todo meu dinheiro eu gasto com museu, cara. Museu e comida, né? E aí, eu sempre gostei de montar essas apresentações dentro da Tátil. E aí a galera foi vendo o valor disso, né? Foi vendo o valor de ter alguém dividindo De conteúdos, pesquisa, né? fazendo Total, né? muita pesquisa e tal. E tava muito bacana. Que tá até hoje, né? A gente continua fazendo isso até hoje. E aí, de Bruxelas, a gente decidiu: ah, acho que a gente precisa de um lugar fixo, a gente cansou, gasta muito, assim, é caro fazer esse tipo de coisa, né? Pô, viver em Airbnb é o dobro do que viver num apartamento alugado, né, E convencional. ganhando muitas vezes em real, né? Ah, Tipo, ganhando em real, tá? Ganhando é. assim em Daí é real, foda. assim. 6 para 1, 5 para 1, é complicado, né? Exatamente. E aí decidimos voltar para a Itália, porque daí aqui na Itália, pelo fato né, de ter a cidadania, facilita muito a vida, assim. Então, é mais fácil para você alugar um apartamento, a burocracia, principalmente a saúde também, porque você estando fora, viajando, você tem que ter um plano de saúde, que cobre, né, hospital privado, médico privado e tal, e é caro, né? E aí aqui na Itália a gente tem acesso, né, a saúde é pública.
Enfim, então tudo isso foi somando para a gente voltar para cá e continuar tendo acesso, né, às coisas que eu sempre prezei, muita cultura, enfim, uma qualidade de vida boa. E aí fomos direto para Veneza. Falamos, vamos fazer toda a burocracia direto de Veneza. Aí pegamos em Bruxelas, fomos direto para Veneza, ficamos lá em Veneza por uns 5 meses enquanto a gente estava organizando a vida. Assim, ah, beleza, onde que a gente vai alugar o apartamento? Onde que a gente vai, né, fixar, que cidade que seria viável. E a gente começou a procurar um pouco fora do roteiro turístico, assim, para conseguir umas coisas mais baratas, enfim, mas sem perder aquela, né, aquela o que a gente procurava, assim, boa comida, qualidade de vida, cultura, enfim. E aí no meio da nossa pesquisa, a gente viu Trento e aí calhou de ter a proximidade com o estúdio que eu estava frilando aqui também. E ter uma proximidade com esse estúdio era importante naquela época para mim, porque era o único lugar onde eu tinha uma renda ainda em euro, apesar da maior renda tava vindo em real. Eu achei interessante estar aqui, estar próximo para o cara ver que eu tinha interesse, assim. E aí eu já aí nesse meio tempo já tava ficando fixo na Tati, já não era mais freela, enfim. E aí sempre conversando também na Tati sobre como estava minha vida, sempre fui muito honesto na Tati sobre o que eu estava fazendo, né? Sempre deixei muito claro que eu fazia freela, né? Que por questões óbvias eu precisava freelar e tal. Cara, e outra coisa, né, meu? Tu é sênior, né, velho? As pessoas, quando são sênior, sênior não é só a idade, né, cara? É a postura, é o jeito Sim. de trabalhar. Então, quando tu é uma pessoa ponta firme, assim, que tu realmente entrega, que tu nunca deixou nada para trás e tu tem realmente uma experiência, é jogar limpo sempre, assim, né? Ninguém é idiota de pensar que não, o salário que eu tô pagando pro cara, o cara vai conseguir viver totalmente, fazendo tudo que ele quer. Não é que seja impossível, mas eu digo, se tu é sincero sobre a tua vida mesmo, né, cara? Pô, eu quero fazer outras coisas, gosto de fazer outras coisas e tal. É isso aí, cara. Isso é até uma dica para todo mundo. Seja honesto sempre, né, velho? Abra o jogo. Tem que jogar limpo, não adianta, porque uma hora as coisas, né, elas aparecem, e quando elas aparecem, né, se você não jogou limpo, as pessoas vão perceber e Vai ficar pior, muito pior, é muito muito pior. pior. Enfim, eu sempre deixei claro, assim, e a Tati sempre, porra, me dando todo o suporte do mundo, assim, sempre falando, fica tranquilo, na oportunidade que a gente tiver também de te dar aumento, de te valorizar, nesse sentido, a gente vai fazer, enfim. Então, porra, sou muito grato à Tati, assim, até hoje é um lugar que dificilmente, eu sempre falo para eles assim, cara, enquanto eu tiver gosto pelo design, enquanto eu estiver gostando de trabalhar com isso, a Tati sempre vai ser minha preferência, sempre vou estar vestindo a camisa da empresa, enfim, e é o que eu continuo fazendo. Então, eles foram essenciais, assim, também na minha trajetória, tanto profissional quanto educacional, assim, porque a Tati, cara, é uma escola para todo mundo que passa por ali, porque tem muita gente boa que eu quero que venha aqui também, eu quero ouvir a história de vida que eu Não, não tenho. depois eu vou te pedir uma lista, tô fazendo isso agora. Pedindo uma lista De gente indicações, boa. indicações, exatamente, exatamente. É muito legal porque, porra, eu trabalhei tanto tempo com o Renan Benvenuti e coisas da vida dele eu só fiquei sabendo no teu podcast. E eu falei, cara, olha que legal, assim, eu queria ouvir tantas outras pessoas que eu conheço. E aí, porra, puta oportunidade do Léo vir, chamar a galera. E eu quero muito que essa galera venha, cara. Eu quero muito ouvir a Cara, história e de. tu sabe uma coisa que é louca, que é o seguinte, ó. Tem muita gente que passa aqui e fala umas histórias que nunca falou para ninguém, velho. E a pessoa nem se lembra, sabe? Assim, às vezes, puta, cara, agora tu me fez eu lembrar. Eu recebo, 80% das vezes eu recebo uma mensagem do cara depois do podcast dizendo assim, ó. Porra, velho, pô, me fez eu me lembrar de umas coisas, cara, que eu não lembrava, não sei o quê. É, porque não é todo dia que tu senta e vai contar a tua história, entendeu? É difícil. É difícil. Né? Ou tu faz isso na análise, quando tu começa, e é só no começo mesmo, depois tu não faz mais. E depois é difícil, né? Os teus amigos, um ou outro que tu tem ainda, que sabe a tua história, mas contar a tua história no dia de hoje força uma linha de pensamento, assim. É um prazer de escutar e é um prazer pro cara que tá fazendo, entendeu? É muito massa. Exato. É muito louco, cara. Eu fiquei pensando nisso assim. Quando eu fui alguns meses atrás encontrar o Ricardinho, ele é um dos diretores da Tati hoje, de estratégia e design. Cara, assim, para mim é uma peça fundamental
na minha vida, na minha história como designer. É um dos caras que eu mais admiro no design hoje no Brasil. E ele veio para Londres para ser jurado do DNAD. E eu falei, pô, eu vou lá encontrar ele. E aí a gente troca uma ideia, toma uma cerveja, fala de trabalho, enfim, das coisas que estão rolando na Tati. O Ricardo Bezerra, tu tá falando. Ricardo Bezerra, exatamente. Vai vir aqui. Já tá marcado, agendado para as próximas semanas aí. É um cara que tem que estar aí, cara. É um cara que, porra, eu sou apaixonado por ele, assim. Eu sempre falo pra minha mulher e tal. E ele sabe disso. É longe de... Eu sempre falo pra minha mulher que eu sou apaixonado por ele. Ela sabe disso. Ela sabe que eu divido meu amor com ele. Exatamente. E eu sempre tento deixar muito claro pro Ricardinho, assim, Ricardinho, não tô puxando saco, cara. Eu gosto de você como pessoa, te admiro como designer e não tô te puxando saco. Quero deixar isso bem claro. Só que no fim das contas parece um puxa-saquismo, porque, cara, quando você admira demais uma pessoa, você fica bobo, né? Você fica, meu, é estranho, assim. Mas hoje a gente tem uma relação, pô, de amigo que eu tenho com os meus amigos, assim. A gente troca ideia, a gente fala de coisas pessoais, enfim. Só que a gente não tem o tempo que a gente tem aqui de ficar falando só da vida pessoal. Então, é muito legal, por exemplo, o Renan, assim, que eu vi aquelas histórias que ele tava contando do cara que botou maconha na gaveta dele. Eu ri tanto. É porque o Renan contando é muito engraçado, cara. E eu falei, cara, eu queria ouvir muito dessas coisas, assim, de outros designers. E aí o Ricardo foi uma oportunidade, assim, lá em Londres, a gente fala muito também da vida pessoal. E aí a gente percebeu, na semana toda que a gente ficou lá conversando, a gente não falou de trabalho, a gente só falou de vida pessoal. E ele me abriu os olhos, assim, de uma coisa que eu nunca tinha parado para prestar atenção, que é a gente olhar para nossa história, cara. Eu nunca tinha parado para olhar, assim. Ele falou, cara, você tem uma história incrível, uma história muito, né, de fazer tanta coisa, de ir para tantos lugares. Eu nunca tinha parado para fazer esse exercício mental. E, porra, aí foi foda. Aí, cara, assim, a gente... Eles se abraçaram, começaram a chorar. É, uma conversa emocional, esse negócio louco. Considero! Mas é massa, cara, quando tu tem uma afinidade intelectual e um sentimento, assim, né, de, porra, estamos fazendo uma coisa junto, legal. É muito massa, velho. Isso é incrível. São poucas pessoas que tu consegue na vida, assim, que rola isso, assim, né? É verdade, é verdade. Muito foda. E aí, enfim, cara. E aí, tô nessa. A gente tá trabalhando pra caramba. Semana passada a gente trabalhou bastante, deu uma concorrência. Ainda não posso falar o que que é, mas a gente tá esperando o resultado. Mas e hoje tu tá morando na Itália? É, e aí a gente definiu Trento como essa cidade pra morar, né? Voltando aí, porra, se deixar eu faço conexões bizarras. Assim, não, não, mas agora nós chegamos nos dias de hoje, né? É, tô chegando nos dias de hoje. Aí a gente definiu Trento por várias questões, assim. Porque ainda tem uma proximidade cultural com a Itália, apesar de ser uma região germânica, Trento ainda é uma cidade bem italiana, em termos de cultura, né? A região é italiana. E tem uma logística boa, tá perto de Viena, eu adoro Viena, uma das minhas cidades preferidas, assim, de turistar e ver museus, enfim. Tá perto de Verona, que eu adoro, tá perto de Veneza, que eu gosto muito também. E é uma cidade que não é tão cara quanto outras cidades, né? Como você ficar morando em Milão, por exemplo, que todo o teu dinheiro vai no aluguel. Enfim, e aí como eu trabalho, né, pra Tati, tô em casa, eu posso escolher um lugar bom, né, em todos os sentidos pra morar. E aí viemos morar pra cá, a gente mora bem no centro histórico, cara, é uma cidade muito gostosa, uma cidade que tem uma vida cultural muito ativa, um dos maiores museus de arte moderna do norte da Itália tá aqui, do lado, fica na província de Trento, mas é na cidade que chama Rovereto, é o Martin Museum, é um lugar de arte moderna incrível, toda a história do futurismo italiano tá ali, não vou entrar em detalhes políticos sobre o futurismo italiano, mas eu acho que tem o seu valor estético, tem o seu valor conceitual, enfim. E aí tudo isso me atrai muito, né, em Trento, assim, uma coisa que me deixa muito, muito, muito calmo, né, em estar morando aqui. Eu não tenho mais essa pressa para viajar e conhecer outros lugares, então eu tô numa fase bem calma, completamente focado no trabalho, completamente focado em continuar, né, buscando conhecimento em cultural, enfim, para levar isso para o design no dia a dia da agência. E é isso, cara. Hoje eu tô no núcleo internacional da Tátil. Eu trabalho... A Tátil não tá vindo para França também?
É, então, a Tati abriu, tinha aberto um escritório em Paris antes da pandemia. Sim. E foi muito rápido assim o que aconteceu. A pandemia veio, o escritório estava ali, se eu não me engano, há 2, 3 Sim, meses, não lembro meio direito. que deu ruim assim, né? Porque, pô, fechou, não tinha o que fazer, né? Não fazia mais sentido você sustentar ali um escritório, se não estava todo mundo trabalhando em casa Sim. já. E aí sustentando em Paris, né? Não era como Sei sustentar um lá, não era assim, né? escritório, né, em Não é São um Paulo. governador Valadares. Exato, exato. E aí isso calhou de fecharem ali, e só que, pô, sempre atendendo Danone, né? Então, eu particularmente não trabalho mais com Danone porque, como eu tô trabalhando em Coca-Cola, não posso trabalhar em Danone, né? Senão gera conflitos de interesse ali. E, inclusive, não posso trabalhar com outras marcas que gerem algum tipo de conflito com Coca-Cola também. E só deixar isso bem claro, pelo amor de Deus. Gente, estou só com a Coca-Cola. Só Tá, Coca-Cola. cara, e me diz uma coisa, e como é que tu lida com o fuso? É, cara, essa é uma questão Porque é um longa. monte de hora na frente aí, né, cara? Quantas? Uns 6 horas? 5 horas agora, cinco 5 horas, olha aí, ó. horas. Cinco dá uma mexida na agenda, né, cara? Dá sim. E eu tô sempre no fuso do Brasil, cara. Eu começo a trabalhar com a galera no mesmo horário, então eu adoro trabalhar de noite, sempre tive esse. Desde criança, cara, desde criança, Ah, assim, eu eu também lembro de gosto. Eu, pra mim, a madrugada. noite é mágica, assim. Claro que hoje eu tento evitar, assim, ir até muito tarde para não foder o outro dia, né? Sim, total. Mas eu, assim, cara, eu é meia-noite, 1 hora, eu tô olhando filme, lendo. Eu gosto mais da noite, assim. E de manhã cedo não tem jeito, velho. Eu não curto acordar cedo, tá ligado? Não tem. Também não. E olha que eu fiz uma época, fiquei uns 6, 7 meses, 5 horas da manhã. Entrei no. Ah, Vou dar 5 horas da manhã. Cara, fiz, meu. Uns 5, 6 meses. E tu sabe Não que é consigo. legal, velho. É legal. Só que, como a minha mulher não é minha mulher é da noite também, aconteceu um ponto, cara, que chegava às 5 horas. Quem acorda às 5 da manhã, às 9 horas da noite, tem que estar dormindo, porque tá podre. E daí a mulher ligada. Então a gente acabava se desencontrando muito, sabe? E, velho, daí foi. Não adianta. Quando o cara é casado, tem que ser uma coisa que ambos façam, porque senão não é sustentável, né? É, E, meu, exato. pra mim, delicinha é acordar às 9 horas. Tipo, 9, 9h30. Ah, cara, daí é perfeito. O cara levanta tranquilo. Tranquilo não, porque já tem um monte de e-mail, mas eu não olho nada. Eu faço meu café, tá ligado? Daí, e pra mim, esse é o horário. E, beleza, vivo a vida toda assim também. E pra mim é de boa. Ainda mais aqui em Balneário, cara. Eu moro em Balneário Camboriú, né? É a Tá de cidade boa. mais barulhenta que pode existir no mundo. Porque sempre tem alguém construindo alguma coisa. Tipo, é um Ah, prédio, é um. sim. Então, assim, velho, o dia inteiro, às vezes, um barulho, barulho, barulho. E na noite não tem. Na noite é um silêncio, assim. Então, eu também opto muitas vezes pela noite, né? Ah, Balneário é uma cidade gostosa. Adorava ir para ir no final de semana com a Ah, minha família. Balneário é incrível de morar. É uma cidade muito boa. É uma cidade, assim, que tem tudo que tu imagina. Pequenininha, porque é uma cidade bem pequenininha. E. Só que, cara, é cidade turística, né? Então, tá louco. Verão, esquece. Mas é. Tudo tem ônus e bônus, né, cara? Que nem quem mora em Paris deve se ferrar também, porque todo mundo vai para lá o ano inteiro. Então é Total. Total. isso aí, é saber se adaptar. Mas eu não penso em outro para outro lugar no Brasil, assim, né? Não teria outro lugar no Brasil. Quero fazer um mestrado fora daqui, quando for fazer o meu mestrado, ou um doutorado depois do mestrado, enfim. É, quero estudar de repente na Holanda. Sei que na Holanda é massa de estudar. É, também tem a Califórnia que me gusta, porque pô. Solzinho, né? Um clima mais ameno. Tem uma faculdade boa lá também. Enfim, planos, né? Mas eu quero também quero viver uma época da vida aí fora um pouco, sabe? Viver um pouco fora, meu. Conhecer outras culturas aí. Eu acho que é animal. Isso que tu fez assim muito, né? Fez pra caralho isso. É culpa do meu pai, eu acho, que sempre levava a gente pra todo canto, assim, eu nunca me adaptei a estar num lugar, eu acho, deve ser culpa dele, cara, vou botar a culpa nele. Mas eu nunca gostei de ficar muito tempo no mesmo lugar, assim, meio louco, né? Mas é bom isso, cara. Isso é bom, velho. É bom porque o mundo é para isso. O mundo não é para tu ter nascido e ter ficado parado no mesmo lugar a vida toda. O mundo é Ah, para isso é isso. O verdade. mundo é gigante, cara. Dá um rolê, dá uma volta. E assim, ter uma companheira que te ajudou, né, a fazer isso aí também, tá junto e ter a oportunidade de ter uma profissão que te possibilita isso, né, que é uma profissão que quanto mais repertório, mais coisa legal tu vê, melhor tu vai se tornar nessa profissão. Ela se retroalimenta, né? Então, porra, é foda demais, mano. Essa é a minha visão, assim, essa é a minha visão das nossas. É isso, eu sempre falo pra minha mulher, cara, desculpa, eu de novo não tô conseguindo ter uma vida de lazer quando a gente tá viajando, assim, porque tudo vira trabalho.
né? Tu vai pra, porra, a gente vai, por exemplo, amanhã a gente combinou de almoçar em Verona. Aí eu tava olhando o que que tá rolando de exposição em Verona. Não vou só para almoçar. Eu sempre consigo unir alguma coisa de trabalho. E aí isso acaba, às vezes, pô, até alguns amigos meus, assim, alguns trabalham na tarde, trabalhavam, já sempre falavam, cara, Renan, não precisa ir de novo, só vai curtir. Eu não consigo, cara. Eu sempre. Parece que eu tô gastando dinheiro à Parece que toa. tá perdendo. É, parece que eu tô perdendo dinheiro. Vai ser muito CDF, cara. Isso aí é coisa muito CDF, tá louco, velho. Ô meu, me diz uma coisa, o que que tu aprendeu nessa tua vida até agora, até o momento que se tu tivesse que poder dizer para ti, tu diria o resumo. Tu só tem essa frase para dizer e tu vai partir. E tu tem que deixar um recado. Cara, eu acho que nesse momento da vida, assim, é meio perigoso o momento que eu tô vivendo em termos emocionais, assim, e aí talvez não seja a melhor frase, mas difícil isso, hein, cara? Difícil porque talvez eu acabe com todo o glamour, assim, que... Toda essa narrativa que eu criei. Exatamente, cara. Que eu não tô feliz, meu. Bah, eu quero ir embora. Tipo, é uma merda ficar viajando. Mas isso é uma coisa louca, cara, assim, porque eu tenho um pouco de bipolaridade diagnosticada. É, E eu a tenho também, né? bipolaridade. Somos dois, né, velho? Inclusive, eu me trato bem pra caralho. Tomo um remedinho, parei de beber. Tem todo um processo aí de domesticar um pouco a onça, né, cara? Porque. E o Ah, problema. senão o cara tá muito eufórico ou o cara tá muito depressivo, né? Não tem meio termo. E eu tô assim, ainda bem que eu consigo separar algumas coisas, assim, por exemplo, trabalho é uma coisa que eu sempre tento deixar de fora do meu lado emocional, lógico que não dá para deixar completamente, mas eu me esforço para que ele não atrapalhe meu trabalho. Mas na minha vida, cara, eu acho que talvez não seja o melhor momento mental para eu deixar uma frase. Me chama no que vem, eu deixo uma frase melhor, talvez daqui 6 meses eu esteja num Não precisa momento ser eu... uma frase, cara. Acho que de repente a frase ficou difícil. Mas uma coisa que tu aprendeu, cara. Uma parada que tu aprendeu, assim, que tu achou interessante, assim, tipo, pô, tá, isso aqui é uma coisa que faz diferença na vida. Que faz, cara, porra, eu acho que eu posso até puxar um assunto junto disso, assim. Eu acho que como eu nasci numa cidade muito pequena, muito fechada culturalmente, eu acho que sair, viajar, conhecer, abriu minha cabeça para ser um cara progressista, um cara que luta todo dia para diminuir os preconceitos que a gente traz da infância, né, que a gente traz da família. Então, eu acho que conhecer outras culturas, estar tá aberto a conhecer outras pessoas de diferentes, né, lugares, enfim, isso só vai te tornar uma pessoa melhor. Então, eu acho que viajar, fazer tudo o que eu fiz e continuo fazendo, eu acho que só me torna uma pessoa melhor em todos os sentidos. Assim, como eu lido com outros seres humanos e como eu vejo o mundo, eu acho que isso é essencial. Eu comparo com, né, eu faço comparações ali da minha bolha familiar, enfim, o quanto isso faz diferença. Faz muita diferença. Enfim. Crescer, né, cara? Crescer, sair fora da bolha mesmo, né, cara? E os preconceitos que a gente tem, né? Porque a gente é muito criado com preconceito e não dá nem pra botar culpa em ninguém, porque também os pais da gente também vieram de uma outra criação. Às vezes eu me acho super progressista também, assim, super mente aberta, e volta e meia tu te pega num pensamento puta preconceituoso, ou meio machista, ou meio, sei lá, entendeu? Uma situação que tá errado, assim, sabe? Mas, cara, faz parte da evolução da gente, né? Então, importante a gente estar tá aberto a mudar e melhorar, assim, né? Não ser ignorante. É, total, total. Renanzão, obrigado, cara, por ter aceito aí bater esse papo. Cara, tu é um cara muito massa, velho. E, puta, tem uma história muito, muito massa, sim. E tu contou bem direitinho, cara. Muito, sabe? Espero que Deixou, eu tenha não, vou me contado perder. direitinho, porque às vezes eu me perco, cara. Como eu nunca fiz um roteiro da minha vida, eu fico fazendo agora, Não, conversando com a... eu vou te mandar o transcript aqui agora, que roda. Vou te mandar, velho, dá uma olhada, cara, tá ligado? Roda aí numa inteligência artificial, pede pra ela resumir, ó, resume pra mim nos pontos aqui. Muito E bom.
Porra, velho, muito bom falar contigo. Sou muito teu fã mesmo, teu trabalho é, puta, um nível muito massa. Quero te convidar para mais coisas já. Eu tenho vários projetos de mídia. Sou o homem da mídia agora. É, vários projetos de comunicação aí, cara, da gente fazer programa ao vivo. Quando eu for para a Europa aí, acho que ano que vem eu vou ir, vou dar um rolê aí na Itália. Vou colar contigo, vamos trocar uma ideia. Esse papo é meio nada a ver, porque a gente, como se fosse ali na Itália, é só um lugar, né? Não. Mas é legal, velho. Daqui a pouco rola, né? A gente não sabe. Pô, total. Eu sempre falo pra todo mundo, assim, cara, quem é meu amigo, quem me conhece, tá vindo pra Itália, pelo amor de Deus, cara, não deixe de vir na minha casa. Não deixe de vir em Trento, cara. Compra uma passagem pra Trento, né? Exato. De São Paulo pra Trento. Acabaram de vir dois amigos da Tati, um casal de amigos da Tati, os dois trabalham na Tati, uma redatora e ela de negócios, a Renata e o Gustavo. Eles vieram com a filhinha deles, ficaram aqui em casa. E aí o Gustavo tava falando, pô, mas Trento é fora do caminho, cara. A gente queria fazer Milão, Veneza, Bolonha. Aí no mapa dele ele teve que fazer um risco pra cima, assim, Trento e voltar. E aí, quando ele chegou aqui, ele falou, pô, ainda bem que você falou de ir, porque, cara, é uma cidade fora do roteiro turístico convencional, só que é uma cidade incrível, cara, assim, pô, melhor vinho branco da Itália, pô, tem uma mistura cultural entre Alemanha e Itália, então a comida não é só italiana, tem um pouco de mistura, então é uma cidade diferente, uma cidade linda. Eu moro num, aqui eles chamam de palácio, né, antigamente palácio era o lugar onde tinham vários apartamentos, várias casas num lugar só. E no que eu moro aqui, ele foi construído em 1515, cara. Ele é tombado pela cidade, ele é patrimônio histórico. As pessoas vêm estudar ele aqui na frente da universidade. Então eles vêm, tiram foto, né, vêm aqueles grupos turísticos falar sobre o nosso prédio aqui. Então, pô, é incrível o lugar. É muito, muito maneiro mesmo. Então, quando você vir pra Itália, bote Trento no teu roteiro. Vou botar. Que com certeza vai valer a pena. Demorou. Querido, obrigado, tá? E obrigado a todo mundo que tá aqui, quer dizer, se você está vendo isso gravado, deve estar, porque só tá eu e o Renan aqui no vivo. Cara, deixa um joinha aí, deixa um likezinho, manda mensagem pra nós. Aqui embaixo na descrição desse episódio tá todos os contatos do Renan, tem os meus também, vocês podem me mandar aí. Deixa um comentário no YouTube e é isso aí, gente. Obrigado de coração, a gente se vê na próxima e era isso. Valeu, Renanzão, obrigado. Valeu, gente, valeu. Obrigado, Léo. Um abraço. Tamo junto.